todos. Eu sou a Graci Artes e hoje estou aqui no canal Saber Mais Adrisol para ensinar para vocês a margarida gigante. Olha só que linda essa peça que eu fiz, inspirada num trabalho da Adrisol lá da feira da Mega Artesanal de São Paulo. Só que eu vou fazer para vocês em outra cor. Vamos à nossa aulinha então? Então, pessoal, para iniciar o nosso vídeo, nós vamos precisar do ferro aquecido. E eu vou ensinar para vocês a modelagem da flor, tá? Essa então é a flor que a gente vai usar, é a margarida grande, gigante, né? Como tá lá no site, margarida gigante. Aqui eu fiz a marcação dela para ela encaixar bem direitinho. Vou precisar então de um pedaço de EVA maior que a flor, né? Que é a base dela. E vou aquecer esse EVA, essa placa, né? Aqui então está a nossa flor modelada. Para fazer essa peça de hoje, nós vamos usar 2, 4, 6, tudo duplo, 8, 10, 12, 14, 16 vezes esse aqui. A gente vai fazer 16 flores, mas como eu também vou fazer os botões, se eu quiser mais botões, eu faço mais flores. Aí vai depender do tamanho da guirlanda que eu for fazer, tá? Então vocês multipliquem aí pelo tamanho que vocês vão fazer, só vai aumentando, tá? Agora eu quero mostrar pra vocês aqui o outro modelador que eu usei, que foi o de folha, tá? Que é esse aqui. Depois eu vou deixar na descrição do vídeo o nome dessa folha aqui. Ela é assim. Eu, pra poupar material, como é que eu faço? Eu vou no EVA verde, risco ela todinha primeiro, depois eu venho com ela riscada, esquento, coloco aqui e faço a pressão pra frisar então essa folha, tá? Mesmo que depois a gente vai cortar ela e tal, mas é que daí ela são mais folhinhas que a gente consegue fazer. Então, eu usei esse modelo aqui de folha, e aí eu fiz várias, tá, gente? Uma média de umas, acho que 20, 25 dessa, pra fazer essa guirlanda. O que mais que eu precisei? A meia margarida, também que eu fiz, a meia margaridinha. Essas aqui eu fiz umas 10 dela. E esse aqui é o miolo da nossa flor, tá? Então, esse aqui, dependendo da quantidade de flor que eu for fazer, faço a mesma quantidade de miolo. Tá, eu usei esse aqui, que é o que acho que é o kit bolas, mas aí eu vou deixar na descrição para vocês bem certinho. Então, pessoal, agora a parte da pintura. O que que eu vou precisar? Tinta PVA amarelo cádmio e tinta PVA laranja. Vou usar também tinta PVA preta e eu acho que caramelo, se eu não me engano também. Mas eu vou olhar ali agora qual é a cor certinha. Coloco aqui um pouquinho de cada cor. Eu vou colocar aqui numa bandejinha, tá? Um pincel da Condor Macio. O que que eu vou fazer? Eu vou misturar essas duas cores. Eu não recortei, deixa eu sentar aqui pra mostrar pra vocês. Eu não recortei a peça. Eu faço com ela ainda sem recortar, tá? Eu venho fazendo assim, ó, esfumando essa flor. Eu posso ficar molhando aqui no lencinho umedecido para ela deslizar mais. E eu vou fazer em todas as pétalas, tá? Ó, a parte de cima e de baixo. Então, eu venho sombreando aqui, venho fazendo um formato. Essa margarida, gente, vocês podem fazer da cor que vocês quiserem. Eu fiz ela em amarelo e fiz uma guirlanda azul também. Branco com azul.
feito isso, deixa eu pegar o marrom que eu esqueci. Peguei um pouquinho do castanho, pode ser marrom também. Vou adicionar, tá secando muito rápido aqui a minha tinta. Venho aqui no marrom, e uma escurecida também. E venho fazendo essa junção de cores, né? Aqui na margarida. Tá com o pincel da Condor, número 2220, que é mais puxadinho assim, é um filetezinho, ó. Esse é o filete. Eu vou fazer esses detalhes em preto aqui. Tá? Então, também venho aqui com a tinta PVA. E venho fazendo esse movimento assim. Eu vou precisar também de um pinta bolinhas, tá? Com pinta bolinhas e a cor, essa corzinha marrom que eu usei aqui, eu vou dar uns pontinhos também aqui na margarida, ó. Então, molho lá e molho aqui. Eu faço todas essas pétalas, deixo secar, para depois fazer o recorte delas, tá? Agora eu venho com a tinta branca, faço a mesma coisa com a tinta branca. Tá? Feito isso, gente, que eu vou mostrar pra vocês aqui, eu já tinha feito, né? Que depois vai o miolo, aqui tá sem o miolo, ó. Só que eu não vou modelar novamente só para mostrar aqui no vídeo, porque eu já dei uma adiantada nessa parte, tá? Depois só recortar. Para recortar, a tesoura vai até o final aqui, né? Vai até aqui esse miolinho. Então, vem com a tesoura até aqui e vai recortando, tá? Vai fazendo o formato. Agora eu vou ensinar vocês a usar para fazer a parte que é o botão, né? Que o botão nada mais é que uma das margaridas, que eu vou cortar aqui até um pouquinho mais no meio. Vou precisar dessas hastes para fazer flor. Se eu não me engano, também tem aí no site da Drisol, tá? O que que eu vou fazer aqui? Eu vou vir no lado de dentro, ó. Vou vir aqui e vou colar ela aqui com cola instantânea, tá? Eu vou dar uma gotinha de cola instantânea e vou colar ela aqui, ó. Peraí que eu vou mostrar de pertinho aqui. Colei aqui, seguro. Agora eu vou vir enrolando ela, ó. Enrolando, ó. Enrolando, enrolando até chegar aqui no último. Ó, ela vai ficar com um biquinho aqui embaixo. Chegou aqui no último, colar. Vou colar ela com cola instantânea. Colei ela com cola instantânea. Eu vou precisar de fita floral, tá? Que vocês também encontram aí nesses armarinhos. Eu não sei se tem lá na Drisol, isso eu já não me lembro mais. Mas caso não tenha, vocês acham em outros armarinhos, tá? Então, ó, venho aqui e faço esse pezinho verde aqui. Quem não tiver o arame, não conseguiu o arame, pode também estar usando aqueles arames de ferragem. Tá? Feito isso, pronto está o nosso botão. Caso eu queira que esconda ali,
a parte onde tá o aramezinho, eu vou dar uma gotinha de cola e vou vir apertando um no outro, ó. Outra coisa que eu quero mostrar pra vocês é as florzinhas, né? As margaridinhas eu já recortei todas, tá? E também vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Eu só coloco o ganchinho atrás. Pra colocar o ganchinho, ó, nada mais é que pegar aquele mesmo aramezinho, dar uma torcidinha nele. Coloca uma gotinha, tá? É bem simples. Ó, segura. E ele já está pronto. Opa! Peraí que não pegou. Já segura bem rapidinho aqui. Ó, tudo coladinho. Agora, gente, o que, que eu vou fazer pra gente dar continuidade aqui? Eu vou precisar de uma brochinha, tá? E da tinta. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Eu uso a Branco de Titânio, que é uma tinta, tinta óleo, tá? Que ela tá bem feinha, que ela tá sem tampa. Deixa eu tirar aqui. Ela tá sem tampa, então, ó, eu vou dar umas batidinhas aqui. Vou tirar o excesso, tá? E eu vou vir aqui no miolo das minhas flores, tá? Ó. Esse processo, gente, eu vou fazer sempre antes de montar a guirlanda. Eu vou dar essa claridade aqui. Aí vocês podem estar dizendo assim, ah, mas eu não tenho tinta óleo. Gente, quem não tem tinta óleo, usa PVA. Quem não tem PVA, tem giz pastel, tenta com giz pastel, tá? Só que dá uma branqueadinha, dá essa luz... Pra tirar, pra quebrar um pouco a cor do EVA. Olha que diferença que dá na peça. Às vezes no vídeo, gente, não aparece tão bem como a gente gostaria, tá? Mas dá uma diferença tremenda depois na hora final que tu for vender o teu produto aí. Dando continuidade agora no nosso projeto, a gente vai precisar de um pedaço de juta ou uma fita de juta de 10 por 1 metro, tá? A gente vai fazer um laço. E a gente também vai usar uma guirlanda de 32 por 32 de diâmetro. Mas vocês também podem usar aí o tamanho que vocês conseguirem, né? De preferência para maior, tá? Essa aqui ela não é tão grande, mas é o que eu tenho aqui no momento. Cruzei ela. Eu peguei um pedacinho desse fio aqui, que a gente consegue puxar na lateral. Então eu vou franzir aqui o meio. Franzir o meio. E eu vou dar um nozinho aqui com aquele fiozinho que a gente tira da lateral. Eu venho uma vez, aperto, venho de novo. Pra usar o laço de juta, gente, não tem datas, tá? Não é usado só no Natal, como algumas pessoas pensam. A gente usa em projetos o ano inteiro. Pode ser comprado em metro... Ou pode ser comprado também em rolo, né? Tem umas lojas que vendem assim, em rolo. Tá? Fiz isso. Eu vou achar a posição melhor pra mim. E vou colar esse laço, tá? Vou ver onde eu quero colar. Também a gente vai usar uma palavra pra colocar aqui. Eu optei pela palavra em inglês, tá? Home Sweet Home. Significa lar doce lar. E eu vou escolher a posição que eu quero colar ele aqui. A Drisol tem aí pra vender, tá? As palavras também tem frases, frases cristãs também pra botar na guirlanda, tá? Mas aí vocês escolhem aí o tipo de produto que vocês querem, tá? Ela tem várias frases que vocês podem escolher. Se quiser estar colocando também com aquela parte de cima também, tá? Fica opcional, que eu queria fazer uma coisa diferente aqui pra loja também. E essas guirlandas eu também tinha visto lá na Mega de São Paulo. Eu achei bem interessante esse estilo assim. Então eu vou fazer pra vender aqui na loja e já mostrar pra vocês aí, tá?
tá? Vou colar o meu laço aqui. Só que eu vou botar assim, ó. Primeiro eu vou largar aqui a cola quente. Aí eu vou vir com os botões, tá? Os botões e a margaridinha. Então, eu vou colocar mais botões, eu vou botar 4 botões e algumas margaridinhas. Então, eu vou largando umas mais pra cima, umas mais pra baixo, tá? Eu vou vir aqui, posicionar, ó. Posicionei, tá? Se eu quero colocar mais, depois eu só vou arrumando. Primeiro eu só vou colar, tá? O que que eu faço? Venho com mais cola, ó. E... deixa eu segurar aqui e venho com o laço. Seguro o laço, tá? Depois eu me preocupo em ajustar, fazer os movimentos aqui. Primeiro eu seguro. O que que eu vou fazer? Eu vou vir com as flores, primeiras flores, e eu vou só colocar em cima, gente, eu ainda não vou colar. Então, é só pra gente ter uma geral de como vai ficar. Feito isso aqui, eu vou vindo aqui e vou tirando, ó. Venho por trás e vou colando, tá? Sem a folha. Primeiro, as pétalas, tá? Então, eu venho, dou uma seguradinha, ela não vai ficar pra baixo, tá? Ó, ela não vai ficar pra baixo, ó. É só pra ela segurar bem. E venho fazendo sobreposições, tá? Se eu quero mais, se eu quero menos, umas mais pro ladinho... das folhas. Então, gente, as folhas eu vou colocar assim, ó. Eu vou vir, vou dar uns picô nela aqui, vou tirar, ó. Eu vou cortar ela, tá? Se você tiver outro tipo de folha que quiser usar também, pode usar outro, tá? Eu quis fazer com essa porque ela rende mais. Eu tenho outros modelos mais compridos e tal, mas eu quis essa aqui porque eu acho que ela rende mais, tá? Ó, agora eu venho colocando essas folhas, ó, gotinha, gotinha, vem por trás, ó, deixa elas aparecendo, uma aqui, outra ali. Então, pessoal, agora eu já cortei as outras folhas, né, e já coloquei elas aqui por baixo, fui agregando elas no formato da minha guirlanda, tá? Eu acho que nessa quantidade tá bom. O que eu queria mostrar pra vocês é que eu também passei um pouquinho de luz nas folhas pra tirar um pouquinho desse... deixar elas mais opacas, tá? A Drisol vende esses botões de MDF. Já mostrei aí no outro vídeo, deixa eu mostrar aqui a minha caixinha com os botões. Então, é bem diversificado, ó. Então, eu tinha visto aqui também essas corujinhas que eu posso também tá, ó, colocando um detalhezinho. Deixa eu ver qual que eu, um outro que eu posso usar. Uma borboletinha, uma corujinha. Olha que linda essas aqui, ó. Posso... tá colocando esses botõezinhos também, ó. Nossa aulinha já está finalizada e a nossa peça montadinha aqui. Para vocês verem bem os detalhes, Nath mostra aí para eles os detalhes da guirlanda. Aqui a gente colocou, então, aqui, ó, alguns detalhes em MDF também, né? Aqui nessa peça aqui também a gente colocou nas palavrinhas. E aqui ficou a nossa peça pronta, como vocês sabem, eu não sei fazer uma só. Então, já tinha mostrado no início do vídeo pra vocês, aquela grandona tá aqui, essa é uma guirlanda maior.
Essa aqui deve ter uns 30, 32 centímetros. E essa aqui é a grandona. Mostra bem aí para as meninas, para os meninos. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo da nossa aulinha. Acompanhe o canal da Adrisol aí, Saber Mais. E nos acompanhe nas redes sociais. Lá tem Grace Artes no YouTube e também no Instagram. Tá bom? Beijos e até uma próxima aula.